Jô Colombo. Chico Vereador Raiz é muito humilde, responde todo mundo no Instagram, diferente dos pau no cu do Caixa Preta. Mentira, nós só respondemos. Só o Rabeto Paulista responde. Exatamente, é. Rabeto Paulista. Então fala com o Barreto. Outro fala alguma coisa, enfim. Ah, não tem como responder, galera, infelizmente é muita mensagem que chega. A gente é celebridade. Breno Helfer, Chico. Só quatro mensagens. Chico, estamos querendo pegar uma leva de peguete pra ir de Santa Catarina pra Bahia. Tens um brick pra nós? Manda um abraço pro grupo da Tá Duro Dorme. Foda. Tá bom, querido, abraço. Tá bom, queridos, abraço. Eu tenho uma cegonha aqui, guri. Eu tô com uma família. Desde Escapade até aqueles 206 que fica com a boca aberta indo pro litoral. Escapade ou Peugeot? Escapade é aquele Escapade. Da família brasileira. A SW, é a Belina? Né? A SW? Não, ela é um... É a Belina da Peugeot. É a Belina da Peugeot, só que aí. Off-road. Isso. Ariel Halber. Buenas, gurizada. Pedrão, já olhou no grão do olho do Chico e disse... Não conseguiram ganhar. Tem que olhar no grão. Calma aí, vamos criar um clima. Xandelli, bora. Tá fechado o canal deles. Tá, e aí, como é que vamos fazer, cara? Não, mas é de longe. Né? É só de longe. Não conseguimos ganhar de uns infeliz, cara. Tava aí no troço todo direitinho, indo e tal. Falaram merda, falaram. Mas nós tava bem! Tinha um troço bom por vir! E agora o quê? Filizama! Aí! E nós temos que aplaudir e achar bacana. E acabou, né? Fazer. E aí é isso aí. Não adianta. É difícil. Segue-se, perfeito.